Bom, pessoal, o próximo tema que eu falei que eu ia fazer é sobre os quatro níveis de interpretação da escritura, ok? Um rapaz postou no grupo lá um vídeo muito bom, chamado assim: um rabino, um padre e um pastor sentaram num bar para conversar, onde esses três religiosos estavam conversando sobre alguns dogmas, né, sobre as religiões, analisando as diferenças, né, como cada religião interpreta, por exemplo, a morte, o inferno, ressurreição, salvação, essas coisas. E os três foram muito educados, foram muito respeitosos, a gente pode observar até pontos em comum nas três religiões, foram muito educados uns com os outros, acho até que deveria haver mais isso, né, mais esse tipo de debate ecumênico. Só que eu não pude deixar de notar, entendeu, que o pastor era o que menos era o mais fraco em questão de interpretações bíblicas, o mais superficial. Só para deixar claro, o pastor é super gente boa, o do vídeo, até o Danilo falou muito bem dele, o Rabino até elogiou, falou, esse cara é muito legal, uma pessoa muito boa. Até porque crença não tem nada a ver com bondade ou com caráter. Você vai encontrar gente boa e ruim em todas as religiões. Mas eu, como teólogo, não pude deixar de observar alguns argumentos dele. Como, por exemplo, ele falou que o Apocalipse fala de um lago de fogo. Então, na concepção dele, ele acha que tem um inferno, porque o Apocalipse dá a entender isso. Ele falou que também é sobre novos céus e nova terra. Então, ele, como evangélico, ele tem a crença de que Deus vai fazer um novo céu fisicamente e uma nova terra. Aí eu até comentei no grupo, eu falei, parece que os segmentos protestantes, principalmente, eles estão sempre nos primeiros níveis de interpretação da Bíblia, porque eles têm menos estudo. Quanto mais você estuda a Bíblia, que nem, por exemplo, um padre ele estuda quase 10 anos, ele sabe geralmente noções de grego, latim, às vezes noções de hebraico, aramaico. Então, para um cara ser ordenado padre, ele tem que praticamente mergulhar na escritura. E o rabino é a mesma coisa, alguém para ser ordenado rabino são anos de estudo, do hebraico, do aramaico, Talmud, Zohar, Gemará, uma série de estudos. Já no meio protestantes, não todos, não generalizando, é comum as pessoas pela própria igreja se intitular pastor, ou ser nominado pastor pela igreja. Eu frequento a igreja batista, depois de 6 meses eu faço um cursinho lá, o pastor me ordena pastor. Então eles não saem desses níveis superficiais. E o que são os quatro níveis? Eu já fiz um vídeo sobre isso, mas eu vou explicar. Tem o Peshat, que quer dizer simples, Remes, que quer dizer parábola, Midrash ou Sodrash, que quer dizer estudo, e Sod, que é o nível oculto da escritura. Os dois primeiros níveis, Peshat e Remes, são os que as pessoas mais usam quando compram uma Bíblia. As pessoas lê a Bíblia e quer interpretar tudo literalmente. O Peshat, que é o simples, é o mais literal. É quando a pessoa pega a Bíblia e quer interpretar tudo que está ali literalmente. Ah, porque aqui Paulo falou que foi crucificado com Cristo. Então Paulo realmente estava lá na cruz com Cristo. Oi Jesus, tudo bem? Dá licença aí. Esse seria o nível Peshat. E o Remes não difere muito. É quando a pessoa consegue ainda ver um sentido alegórico em alguma passagem, como essa de Paulo, por exemplo, ela sabe, não, Paulo estava dizendo que ele também foi morto e ressuscitou como uma nova criatura. Ela vê um sentido espiritual alegórico naquilo. Mas não difere muito do Peshat, porque muitas vezes o sentido alegórico também pode não ser a intenção do autor, da pessoa que escreveu aquele livro. Então, muitas vezes, as pessoas não saem desse nível. Já o Midrash seria o nível mais técnico, que seria o estudo, você estudar a terminologia, o que significa, comparar com outros livros, aí você consegue chegar mais próximo do que o escritor tentou transmitir. E o último nível, que é o Sod, é aquilo que pode estar oculto. Qual é a diferença do Midrash para o Sod, Ronaldo? É porque no Midrash, vamos supor, por exemplo, o professor Sabino, ele tem um vídeo dele onde ele mostra que no Apocalipse ele é inspirado em contos fenícios, sumérios, uns contos mais antigos, e é verdade. Então o professor está fazendo um estudo sobre o Apocalipse, muito bom até, nada contra. Só que no nível Sod, você, mesmo sabendo que aquilo pode ser uma adaptação de outro povo, uma aculturação, você vai tentar buscar um sentido naquele texto, que é uma mensagem, uma profecia, uma alegoria, um sinal. Você vai tentar entender por que o autor pegou e criou aquele conto, mesmo tendo plagiado de outro povo. Até porque a Bíblia, você vai ver muito desse tipo de adaptações de outro povo. Dilúvio, tem um monte de dilúvio antes de Noé. Adão e Eva, tem lá já anterior a epopeia de Gilgamesh. E outras passagens da Bíblia também você vai ver paralelos com outras histórias. Então por que um autor, um sábio, resolveu escrever essa história mesmo sabendo que poderia ser uma adaptação de uma história anterior? Às vezes, por algum sentido oculto, ele quis transmitir algo, porque ele sabia que o público dele, os leitores dele, entenderiam. Então essa é a diferença do Midrash e do Sod. Eu vou começar dando um exemplo para vocês do Apocalipse. No Apocalipse nós teremos três figuras que João viu no céu. Ele viu um dragão, ele viu uma mulher dando a luz e ele viu uma cidade no céu. O que é o nível Peshat? É você entender que essas três coisas estão fisicamente no céu, como a maioria faz. Eu postei no meu blog um tempo atrás uma postagem, só para chamar as pessoas, que era "Robô fotografa uma cidade no céu".
Até hoje as pessoas vão lá e comentam, é a Nova Jerusalém que João viu lá. É de verdade, tem uma cidade física no céu. Uma cidade física ao ponto de um satélite da NASA conseguir captar a imagem? Ué, então também tem um dragão fisicamente no céu? Também tem uma mulher grávida no céu que deu a luz para Jesus? Maria deu a luz para Jesus no céu? Porque o menino ali do Apocalipse é uma referência a Jesus, pelo menos eu acho que a maioria dos cristãos entende isso. Não. Então por que, que as pessoas acham que a cidade é uma cidade física? Porque elas estão nesse primeiro nível, pichat simples. É ler e querer interpretar literalmente aquilo ali. Mas ué, Jesus não tinha falado que o reino dele não vinha com aparência exterior? Como é que então vai ter uma nova cidade lá no céu? Paulo não falou lá em Gálatas capítulo 4 que na época dele já estava presente a nova Jerusalém? Então não tem como. Agora, alguns, principalmente dos evangélicos também, eles conseguem chegar ao próximo nível. Vê essas figuras do Apocalipse como alegorias. Esse seria o segundo nível. Parábolas, alegorias. Por exemplo, não, amadinho. Não tem nenhum dragão fisicamente lá no céu. Isso é impossível. Aquele ali é um dragão, é o diabo. É um ser espiritual. Tudo bem que é uma interpretação que eu também discordo, mas pelo menos eles estão conseguindo ver um sentido espiritual e não literalizando. A mulher, amadinha, a mulher é a igreja, né? É isso que a maioria deles fala. Os católicos dizem que a mulher é Maria. E a cidade também seria a igreja, a Nova Jerusalém é a igreja, é a Nova Jerusalém, amadinho. Então alguns conseguem pelo menos ver sentido alegórico nessas passagens. Aí ele sai um pouco do nível simples, do literal, e começa a ver um sentido mais simbólico para essas passagens. Pelo menos já é um segundo nível. Então, mas a maioria não sai desses dois níveis aqui. E qual seria o terceiro nível? O terceiro nível, que seria no caso o Midrash, é você vai fazer um estudo. Você fala, peraí. João falou que o dragão é a antiga serpente. Era uma serpente e agora é um dragão. Se são a mesma coisa, o mesmo ser, então é óbvio que não pode ser um ser espiritual, um diabo, alguma coisa, porque lá no Éden é outra referência. Ah, mas Daniel também falou de animais. Ele falou de quatro feras, inclusive um dragão. Daniel viu um dragão, é o quarto animal de Daniel. Ah, é, então se Daniel também viu um dragão, então é porque o dragão não é um ser espiritual, é um inimigo. Porque lá em Daniel 7, quando ele viu as quatro feras, o dragão era o quarto império da Terra. Então, se era o quarto império da Terra, não é nem um dragão físico que está no céu, e também não é um ser espiritual chamado diabo, Satanás, que está no céu. Ah, Ronaldo, mas João usou essas palavras. Usou porque as palavras Satanás, diabo, significa adversário, inimigo. Por isso que ele usou essas palavras. Mas não que tenha um ser físico ou um ser espiritual no céu. O que João estava descrevendo, provavelmente, era um inimigo. E no nível mais profundo do sódio, você vai ver a mesma coisa. Vamos pegar, por exemplo, a Nova Jerusalém. O que, que representa a Nova Jerusalém? Segundo Apocalipse 21, a Nova Jerusalém é a noiva do Cordeiro. Ele viu a cidade descendo do céu, adornada como uma noiva, para encontrar o seu noivo, o marido. Então, se a Jerusalém é uma noiva, a cidade de Jesus é o marido, isso representa uma aliança. Então, o que, que representa a Nova Jerusalém? Uma nova aliança. Agora, se as pessoas acham mesmo que é uma cidade física, que nem aquela postagem minha do blog, que tem uma cidade física no céu, eu pergunto, Jesus vai se casar com uma cidade física? Vai estar lá o padre? Estamos aqui com Jesus de Nazaré, nasceu na Galileia, estamos aqui com a cidade, não sei quantos metros de comprimento, não sei quantas mil pessoas. Você, cidade, aceita Jesus como seu noivo? Vocês viram como não tem sentido? Fora que você não pode isolar também um elemento da profecia. Se João viu três coisas no céu, as três têm que ter um tipo de simbolismo. Por que a cidade seria física e o dragão e a mulher não? Então, não tem lógica. É claro que os três são meramente figuras de linguagem que o autor usou no nível oculto, ainda que adaptando de outros povos, justamente porque ele sabia que a igreja primitiva iria entender essas figuras de linguagem. Um outro exemplo, que nem esse pastor aí do vídeo, ele falou o que eu discordei dele, né? Só lembrando que não tem nada contra esse pastor, ele é muita gente boa, tá? Ele falou que como evangélico ele espera um novo céu e uma nova terra. No mundo antigo, na Bíblia, nós vemos que Deus ele não habitava na terra. Deus habitava no céu, quando era a concepção. E quem morava na terra era o homem. Então, só aí você vê duas coisas. Um Deus criador que está no céu e o homem que está aqui na terra. Em cima, embaixo. Céu, Shamayim, terra, Eretz. Aí quando Deus faz suas alianças na Bíblia, o que, que é uma aliança? É uma aliança entre um ser que está no céu, Deus, e um ser que está na terra. Um homem. O homem dirige suas preces, seus louvores para o céu, aponta para cima. Não é assim que as pessoas fazem suas orações? As pessoas não juntam a mão fazendo assim? Isso é um formato antigo, quer dizer que você está apontando para cima, para o céu. E Deus manda suas bênçãos, né, a sua misericórdia para o homem que está na terra. É o oposto. Então é céus
e terra. Esse também, inclusive, é o símbolo da Estrela de Davi, eu já mostrei isso no vídeo, é um triângulo que aponta para o céu e um triângulo que aponta para a terra. Jesus falou assim para Pedro: Pedro, que ligares no céu, ligares na terra, perdão, será ligado no céu. Terra, céu. É o mesmo do Pai Nosso, que todo mundo conhece, né? Que Jesus falou assim na oração: seja feita a tua vontade, Pai, tanto na terra, ou seja, onde estão os homens, quanto nos céus. Então, toda vez que a Bíblia usa essa expressão céus e terra, também é uma referência à aliança. Porque no Apocalipse não é a primeira vez na Bíblia que aparece essa expressão. Na verdade, ela é bem comum no Velho Testamento e sempre se referindo à aliança. Jeremias, Zacarias, Ezequiel, vários profetas usaram esse eufemismo. Eis que eu farei novos céus e nova terra. E quando você vai ver o resto do versículo, não é de um novo céu físico que Deus está falando de uma nova terra, ele está falando de uma renovação da aliança. Porque ele fala: e vocês guardarão meus mandamentos e meus estatutos e andarão pelas minhas veredas. Vocês quem? O povo judeu da época. Então, quando Deus fala de um novo céu e uma nova terra, ele está falando de uma renovação ou de uma nova aliança entre os céus, Deus, e a terra, homem, céus e terra. Não novo céu e nova terra fisicamente. Então, um equívoco que muitas pessoas têm ao interpretar as Bíblias, que nem o lago de fogo lá do Apocalipse, as estrelas caindo do céu, mas o dragão derrubou as estrelas do céu, amadinho. Estava até falando disso no grupo agora há pouco. É claro que estrelas ali não é fisicamente também, não tem como, as estrelas são maiores que a Terra, não tem como elas caírem. Elas vão cair aonde? Elas estão no vácuo. Elas ficam além da Terra, né? Elas ficam no espaço. É claro que estrelas ali, se você pegar o livro de Daniel, capítulo 12, você vê que Daniel fala assim: os que ensinam e praticam a justiça são como estrelas. É um eufemismo, é uma figura de linguagem, se referindo a estrelas. Então a gente já vai para esse nível aqui, ó. Midrash e Sod. Daniel também falou no capítulo 8 do chifre pequeno, que é uma referência a Antíoco Epífano. Ele falou: e o chifre se engrandeceu muito, e até contra as estrelas do céu o chifre se lançou e derrubou algumas estrelas na terra. Antíoco Epífano, alguma vez ele derrubou estrelas na terra? Não. É claro que isso é uma referência a justos. Se a gente for pegar isso como pessoas justas, é claro que sim, ele derrubou, matou muitas pessoas justas. Ah, Ronaldo, mas aí pode ser Tito essa referência. Tudo bem, Tito derrubou estrelas na terra? Ah, não, mas aí é o anticristo, amadinho. O anticristo vai pegar uma escada, ele vai subir na terra, vai pegar um foguete, vai sair do espaço e vai derrubar algumas estrelas na terra? Não tem como, é meramente uma figura de linguagem. O sol negro, a lua vermelha, estrelas caindo na terra, um dragão. Quando o autor do Apocalipse fala que a cauda do dragão derrubou um terço das estrelas, ele está dizendo que o inimigo, que é o dragão, no caso do Apocalipse, o Império Romano, derrubou um terço dos justos de Israel na queda de Jerusalém. Derrubou um terço um terço da cidade foi morta, de pessoas boas, pessoas justas. Não literalmente, mas infelizmente as pessoas querem ver isso aqui literalmente. E qual que é o problema de você interpretar a Bíblia literalmente, Ronaldo? O problema é que além de você não entender o que o autor quis transmitir, o autor do livro, você pode entrar num paradoxo e contra a sua própria crença. Que nessa questão dos céus e terra, se você é cristão e você entende que céus e terra é uma nova aliança, então você entende que já foi feito um novo céu e nova terra lá no primeiro século, com Jesus. O próprio livro do Apocalipse, você pode ver que João fala no passado, né? Eu vi no passado, eu vi novos céus e nova terra. O que João estava falando? Eu vi uma nova aliança sendo estabelecida, a aliança do Cordeiro, de Jesus. Agora, se você ainda espera vir uma nova aliança, então quer dizer que Jesus não fez a aliança. Você vai entrar num paradoxo, você vai contra a sua própria fé. Por mais boa pessoa que você seja como esse pastor, você vai ser inevitável esse paradoxo. O mesmo vale para a Nova Jerusalém que está no céu. Se a Nova Jerusalém é a noiva do Cordeiro, a noiva, quer dizer então que Jesus casou com a noiva, fez uma aliança. Agora, se você está esperando vir uma Nova Jerusalém, então Jesus casou com quem? Não teve uma nova aliança ainda? Quando ele estava lá na última ceia, que ele falou assim: este é o cálice da aliança do meu sangue. Não era ali que ele estava estabelecendo já o casamento, a nova aliança? Então, é um problema. Gera uma contradição, onde muitas vezes os cristãos eles acabam indo contra a própria fé por falta de um conhecimento mais profundo das escrituras. Então, eu recomendo que se faça um estudo mais profundo, mais midrástico, ou no nível SOD, para vocês entenderem mais aquilo que o autor queria de fato transmitir. E eu acho muito irônico, só para terminar esse vídeo, que quando a gente fala das profecias que Jesus não cumpriu, eles espiritualizam. Ei, cadê o templo lá que os profetas falaram que o Messias ia fazer? Ah, não, nós somos o templo. O templo era o corpo de Jesus, é um templo espiritual. Cadê a paz que os profetas falaram? Ah, é uma paz espiritual. Cadê os retornos lá das ovelhas perdidas? Era um retorno espiritual. Tá, e a mulher no céu e a cidade de Jerusalém? Ah, não, é uma cidade física.
Vocês notaram? Aquilo que era para ser físico, eles espiritualizam. E aquilo que era para ser espiritual, como uma nova Jerusalém, eles querem tomar literalmente. Então não dá. Eu acho que é melhor, entendeu? As pessoas começarem a se aprofundar mais nos estudos, sair um pouco do nível simples e do nível de parábola. Começa a ver mais a terminologia, ver paralelos, por exemplo, um dragão. Tem dragão lá no livro de Daniel. É o mesmo dragão do Apocalipse. É só você ver lá Daniel 7. Por que, que o dragão de Daniel 7 seria um império inimigo e no Apocalipse seria um ser espiritual? Então, não teria lógica. Ah, mas eu vi a Nova Jerusalém. Paulo falou de uma Nova Jerusalém lá em Gálatas 6. Paulo falou que era uma cidade física? Não, ele falou que viu a cidade lá na época dele. Gálatas 6 não, Gálatas 4. Então, um midrash, tentar ver um sentido oculto no texto, é o que eu recomendo, ok? Senão, por mais que as pessoas sejam boas, elas vão só retransmitir esse conhecimento simples. De uma igreja para outra, de um pastor para outro, de um pregador para outro, eles não saem desse nível. Eles esperam uma cidade que Deus vai fazer realmente um novo céu físico, uma nova terra física, e vai vir uma cidade fisicamente do céu. A gente vai estar andando pela rua e vai ver, nossa, é uma nave alienígena? Não, é uma cidade física do céu. Aí realmente não tem como, pessoal. Então, um pouco mais de estudo, acho que até para os cristãos mesmo seria bom, para ter uma fé mais coerente e uma fé mais de acordo com aquilo que eles acreditam, que não fosse contra o que o próprio livro diz. Senão, como eu falei, vai gerar um paradoxo. Ah, nós estamos esperando Jesus vir. Ué, então vocês estão esperando Jesus vir, vocês estão vivendo que aliança? Ok? Pensem nisso. Paz a todos.